Oi, fabulosas, amiguinhos, com vocês? Hoje, gente, vou fazer um tabuleiro de pedir stories. Gente, olha que lindo esse EVA, né, produção? É, sim, ele é brilhoso, né? É rosa ainda. Maravilha, né? Mas antes, pra gente fazer esse tabuleiro, né, de Fit Toys, que eu acho que vai ficar lindo, né? Quero seu belo like e também se inscreve no canal, né, gente? Então, solta a minha produção. Gente, agora eu vou falar aqui meus materiais pra gente fazer esse tabuleiro Fit Toys. A gente vai precisar de fitas coloridas ou canetinha, né, colorida, que você não tiver fita colorida, você pode usar também canetinha. E temos fita vermelha, gente. Olha que linda, né? Pra gente fazer o X. Temos amarelo pra gente fazer o mais. Verde pra gente aceitar, assim, aceitar a troca, né, de Fit Toys. E o azul pra gente passar assim nas linhas, né? Então vamos começar. E a tesoura também pra cortar, né? A fita. Vou deixar a tesoura aqui e vamos começar. Aqui. Tomara, viu? Tanto trabalho pra nem conseguir sair nada, né? Mas tomara que vai ficar bonito. Aqui, calma. Gente, deu um errozinho aqui porque a fita aqui, ó, essa fitinha, não tava colando por causa do brilho, ó. Ó. Tava colado um pouquinho, né? Então a gente vai usar cola. Passa o EVA, tá? Ai, meu Deus, deixa ela. Fica aí. Aqui de usar essa colinha aqui. Pode ser não, qualquer aqui, cola. Tá bom, Zé. Ai, gente. Tem que ir concentrada. Concentrada. Ai, meu Deus. Aqui. Ai. Boa. Vamos colar primeiro as primeiras fitas, né? Que é uma fita só. Aqui, coloca aí. Então agora a gente vai passar aqui outra cola, né? Vamos esperar aqui. Quase colei a produção, gente. Agora eu passar aqui cola no X. Gente do céu. O X é de que cor? É vermelho, então vamos colocar aqui vermelho, né? Ai, vai ser um pouquinho mais difícil o X, viu? Será que desse tamanho não? Corta. E pronto. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. E ainda ficou mais, ó. E vai ter que passar cola por cima. Não? Tá bom, né? A produção disse. Ok. Vamos para o próximo. Pega. Mas faltou outro pedaço do X. Tá bom, porque ela não precisa cortar. Tá bom, né? Ah, não precisa. Kila tá ficando. Kila. Gente, tá ficando muito legal. Tá, nossa, gente, olha isso. A gente nem começou tudo ainda, já tô achando legal, né? Gente, agora eu vou começar pelo outro, né? Eu já coloquei muito naquele finalzinho aqui. Então eu tinha começado. Agora nós vamos pegar o azul aqui.
Gente, agora nós vamos fazer aqui a outra fileira. Deixa eu cortar aqui. Tcharam! Aqui. Oh, não. Gente, tô errando o lugar. Como assim? Aqui. Prontinho, vamos para o outro. Tá ficando bonito, hein? Ai, gente, tô muito animada pra fazer troca. Você gosta de rosa? Gosto, gente. Mais uma coisa, eu gosto mais rosa bem escuro, né? Aqueles rosas charmosos. Não os claros, né? Ai, gente, calma. Esse daqui... Essa certa, né? Aqui, prontinho. Ok, né? A gente só vai colocar esse daqui e a gente vai pra essa parte, gente. Então, vamos pegar aqui o verde. Gente, daí tem aquela dificuldade quando você tá em uma fita, aí a fita cola, né? Pra você, cadê a fita? Procura aqui. Essa é fácil. Hã? Essa daí é fácil de achar. Pra mim não, toda Difícil é aquela transparente, não tem? É verdade, né? Sim. Cadê você? Cadê você? Eu mostrei os ícones com a mão. Olha, com a mão. Mão com a mão. Gente, prontinho, ó. Ai, gente. Aí, pra que a cola assim. Certo. Por enquanto que certo, a gente vai fazer um outro lado, né? Que a gente vai virar. Gente, olha a minha mágica. Olha a minha mágica, gente. Olha isso daqui. Olha a minha mágica. Será porque... Não é mágica. Ué, a mágica é virar papel de... Vamos deixar aqui. Fica aqui. Fica aqui, seu velho maluco. Certo, fica pra você essa sacola. Você vai fazer o que aqui? Do mesmo jeito, do outro lado? É, gente, do mesmo jeito. Faz aqui, produção. Legal. Oi? Oi, hello. Gente, agora a gente vai fazer esse lado aqui, ó. A produção já adiantou um pouco. Já deixou aqui algumas fitinhas. Então vamos lá, né? Como é que a gente vai começar? Aqui, gente. O primeiro. Esse é o grande. Esse é o grande, né? Passou por cima, passou por cima. Ó. Gente, eu tô muito animada pra terminar, né? Gente, já terminei o nosso tabuleiro. Vou deixar aqui as coisinhas do lado, né? Que eu vou mostrar. Sai daqui. Gente, eu dou da fita, né? Eu dou. Nossa, a amarela caiu e as outras são vivas. Tá bem, não, tudo bem, né? Gente, eu vou mostrar até assim, ó. Como Baixa ficou. mais. Não, abaixa. Deixa. Ai. Ficou lindo, hein? Uhum. Muito brilho.
Gente, eu adoro brilho. Todos os brilhos que existem, eu adoro. Não sei assim. Eu não sei como, que eu gosto tanto de brilho. Eu sei que eu queria meu corpo, seria brilho. Então vamos lá, né, gente? Aqui, ó, gente. Vamos começar aqui, ó. Aqui nós temos o aceito que aceita troca, né? Igual, pensa que isso aqui é um Fit Toys vermelho. Aí eu, não, pega essa cola que existe Fit Toys de cola. Não tem nome. Toys. E pensa que isso daqui é um Fit Toys. É que não colou. Uma cola flexível que você aperta e faz barulho. Aí você coloca essa daí, produção, coloca uma coisa lá. Coloca lá, produção. Colocar esse aqui. Valioso esse, hein? Um trenzinho que aperta. Faz barulho. O que eu vou fazer? Esse daqui eu posso, igual eu vou testar aqui. Eu quero mais, produção. Vou colocar mais um. Daquele. Ou então eu posso, antes de colocar esse aqui, eu posso recusar, né? No vermelho, no chão. No vermelho. Mas eu vou colocar mais esse. Mas uma coisa, tem uma regra que algumas pessoas não sabem muitas regras, né, desse jogo. Tem como você ficar apertando toda hora que a pessoa não vai conseguir a vez dela pra ela apertar. Então, tem esse que você consegue. Só que você parar, ela com certeza vai recusar, gente. Só que foi uma coisa valiosa. E aí você vai aceitar ou vai recusar? Vou recusar. A gente vai pegar nossas coisas e a gente vai trocar de novo. Ó, quero mais. Coloca aqui. Bom, eu vou colocar a coisa agora, né? Colocar esses dois aqui. Aí eu coloco essa cola de novo. Vamos ver. Eu aceito. E aí, que eu apertar recusar, a gente vai recusar. Então, eu aceito. Aí a gente vai trocar. Tadã! Esse é o jogo, gente. Só que usa os Fit Toys, né? Bem legais. É, Fit Toys. O próximo vídeo, né? Vai ser de Fit Toys. Alright, Fit Toys. Gente, tô ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Também já deixa de novo o seu belo like. E também se inscreve no canal, gente. Então,